E aí, rapaziada, Rafael Motovlog com mais um vídeo. O vídeo de hoje eu tô lavando o carro do meu padrasto e eu vou dar uns testes no som, né? Que nós botamos no som do carro, né? Tá dando uns testezinhos aí, ó, já tá tocando a música. Já aspirei o carro tudinho agora. Eu vou começar a lavar agora por fora, tá todo aspirado. Tô com o celular da minha mãe aqui, eu tentei botar pro meu celular, não tá. Botei aqui música de teste de som, só batida mesmo. Eu não sei se o YouTube aceita, hein? Eu vou tá vendo lá do lado de fora, né? Aqui o teto, tudinho. Olhar, botar lá na mala, tudinho. E é isso, bora lá. Eu vou começar a jogar água, jogar espuma pra ver como vai ficar. A minha reação é a espuma no teto, a espuma ficar pulando, né? Não sei se vai dar certo, porque é um som, aquele som profissional. É um sonzinho só pra nós tapear aqui, tudinho, escutar a música, pronto. Tá mostrando de novo, novamente o som aí a vocês. E bora lá pro vídeo. Fui, valeu! Sim, só lembrando, quem não for inscrito no canal, se inscreva e assine o sininho de notificações para ninguém estar perdendo nenhum vídeo. E eu vou estar deixando meu Instagram aí na descrição do vídeo. Deu um problemazinho nele, eu me esqueci da minha senha, mas eu tô tentando correr atrás para conseguir ajeitar meu Instagram. Quem quiser é só falar lá no direct, eu vou estar respondendo todo mundo. Conquistando o Brasil. É minha reação, é pra ver. Vou aumentar o celular ali pra ver, né? Tá escolhendo outra música aí, colocando. Dá um pause aí e vou escolher outra música. Shake this hot looking babes. I'm still waiting till the end of time. I don't know how to fly. Check. Mahish. Check. Speaker check. Bora ver dentro. Aqui dá. Dá pra ver não, mas tá estremecendo aqui, ó. Vai. Tá no 51 já. Tá estremecendo. Não dá pra ver por a câmera não. Tá abrindo a mala aí pra você ver. Minha música já tá acabando. Check this hot looking babes.
pessoal, o vídeo de hoje foi isso. Não sei se ficou bom, ruim. Tá ali, ó. Tá tocando Xande Avião agora. Vou ter uma música aí, não sei se o YouTube aceita, não sei se pode dar problema. Tem gente que não pode aceitar essas coisas, mas eu botei assim, botei a música. Eu me esqueci o nome de um cantor que eu tinha aqui lembrado. Me esqueci agora na hora de botar. Não me lembrei, tentei, pesquisei, não consegui encontrá-lo. Aí eu digo, não, eu vou procurar música de batida, essas coisas, de teste de paredão. Aí apareceu umas. Botei até música sem direitos autorais do YouTube também, apareceu, mas... E é isso, pessoal. É um videozinho simples, não tinha nada pra fazer. Ainda vou terminar de lavar o carro agora. Minha reação era pra ver se as bolinhas subiam de água lá em cima do teto, mas não subiu. Somzinho eu digo como é fraco mesmo. Mas você já aí, quando eu encosto o celular perto do fone, é o grave como faz. Vocês vão estar vendo aí tudinho. E é isso. Quem não for inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação e deixe seu like se eu gostei. Vou estar trazendo novos vídeos. E eu vou estar deixando meu Instagram aí na descrição do vídeo. Quem quiser lá, é só falar no direct, eu vou estar respondendo todo mundo. Por enquanto eu vou deixar, não vou estar respondendo porque eu estou resolvendo uma bronca dele, que eu me esqueci minha senha. Aí tá pedindo minha senha para eu botar, fazer uns negócios lá nele. Tá pedindo minha senha. Aí, só quando eu me lembrar da minha senha eu vou entrar no Instagram. Mas quem não for inscrito, quem não for, não segue eu no Instagram, corre lá, dá uma pausazinha aí no vídeo. Vai lá no Instagram, é Rafael Silva, é uma numeração que eu me esqueci o nome agora. Só ir lá, não custa nada. E é isso, valeu, fui. Sei aí, ó, pronto. Hoje eu tô tipo